A luz piscou, então não se mexa. Respire fundo e deixe a noite entrar. Você está no Vexa, contos de terror, onde cada ruído tem uma história e cada sombra conhece o seu nome. Aqui a gente abre portas que deveriam ficar trancadas, estradas que chamam pelo motorista, casas que lembram quem as esqueceu e segredos que não aceitam silêncio. Antes de começar, faça teu amuleto, deixe o like, se inscreva e ative o sino. Assim a escuridão sempre te encontra primeiro. Me conta também de onde você está assistindo e com quem. Tem coragem de seguir sozinho até o fim. Se durante o episódio algo arrepiar a nuca, escreve nos comentários a palavra Vexa. Eu vou saber que você sentiu. Agora apague as luzes, ajuste o volume e não olhe para trás. A história de hoje já está batendo na sua porta. Se a luz da sua casa piscar agora, não acenda outra. Só fica quieto, segura o fôlego e escuta. Tem barulho que parece vento, mas é só a estrada lembrando que a gente pertence a ela. E quando a estrada chama pelo nosso nome, nem sempre é a gente que volta. Meu nome é Nivaldo Souza, mas nas placas dos postos eu virei o gaúcho, mesmo tendo nascido em Minas. Peguei caminhão cedo, aos 20 e poucos anos, para tirar a família do sufoco. Já atravessei o país de ponta a ponta com a minha carreta velha, um trucado vermelho que eu tratava melhor que a mim mesmo. Se você me largar no meio da BR-116 de olhos vendados, eu sei o cheiro do ar antes da serra, o ruído da ponte antes de Juquitibá, os buracos ingratos perto de Miracatu, o canto abafado dos sapos quando a noite morde o acostamento. A vida de estrada é isso. Café requentado, banho com ficha, pneu esquentando no asfalto e um tipo de solidão que a gente aprende a respeitar. Histórias eu ouvi todas, mulher que aparece na chuva pedindo carona, luz que corre acompanhando a cabine, rádio que pega a conversa de quem já morreu. Eu ria. Para mim, barulho era lataria solta, sombra que era farol batendo em árvore torta. Assombração era papo de novato que não queria dirigir de madrugada. Eu era homem de causa e efeito, até a noite em que a estrada falou comigo de volta e eu ouvi. Tava caindo um temporal pesado, daqueles que entram pela costura do casaco e gelam o osso. Eu vinha descendo a Regis no sentido São Paulo, depois de carregar em Curitiba. O limpador de para-brisa ia e voltava feito coração em pânico, e a água batia no vidro com pedrinhas. O motor ronronava obediente sob meus pés, e a cabine parecia menor, apertada de um jeito estranho, como se alguém respirasse junto comigo. 1h30 da manhã, quase nenhum farol no retrovisor, só o recorte da serra, preto sobre preto, e a faixa molhada me puxando como uma língua. Foi aí que vi, no meio do nada, depois de uma curva maldita, antes de um viaduto. Tinha uma mulher parada na beirada, encharcada, o cabelo grudado no rosto como algas, o braço levantando num gesto mole, pedindo. Não tinha lógica uma pessoa estar ali, naquela hora, naquela chuva. Eu devia ter seguido, eu sei, mas reduzi, parei, abri a janela só um palmo. O ar veio gelado, cheirando a gasolina e terra molhada. Tá indo pra onde, moça? Ela não me olhou. A voz saiu mansa, mas com um eco esquisito, como se falasse de dentro de um túnel. Vou aonde o senhor for. Dava para inventar uma desculpa, dizer que não podia, que a empresa proibia. Em vez disso, destravei a porta. Ela subiu sem esforço, como se pesasse menos que a roupa. Entrou pingando, sentou no banco do carona e ficou. Só o barulho da chuva e o meu coração batendo no ouvido. Eu botei em marcha, voltei para a pista. Muito motorista passa por aqui, ela falou, os olhos perdidos, o queixo baixo. As mãos eram tão pálidas que lembravam uma vela. Poucos chegam, eu ri sem vontade. Aqui todo mundo chega se não fizer besteira. Não é brincadeira, ela sussurrou, é destino. Me arrepiei, não foi frio.
Foi outro tipo de arrepio. Quis ligar o rádio, mas só tinha estática. Dei um tapa e entrou uma música sertaneja de AM, baixinha, canção velha, que minha mãe ouvia, melhor do que o silêncio. Eu ajeitei o retrovisor por um segundo, juro que vi o olho dela refletido, preto, preto de sumir a íris. Pisquei, era sombra, deveria ser. A poucos quilômetros, encostei num posto simples para comer qualquer coisa. O pátio tinha meia dúzia de caminhões, dormindo com o pisca apagado. Desci, ela desceu junto, lenta, como se o corpo custasse a obedecer. Eu ia convidar para um café, quando ela se inclinou. Pensei que ia me agradecer, sei lá. O hálito bateu no meu rosto, cheiro de barro e coisa podre, que ficou muito tempo no sol. Desviei, a boca dela sorriu sem abrir muito, mostrando dentes apertados e irregulares, como se tivessem sido encaixados de novo. Cuide o que leva na boleia, Nilvaldo, por aqui tem muita alma. Alma? A gente se vê já já. Virou as costas e sumiu, entre dois ônibus parados, rumo a um canto do pátio que não tinha luz. Pela lógica, morava ali perto, alguma chácara, alguma estrada de chão. Pela lógica, eu podia esquecer e seguir viagem. Pela lógica, eu nunca devia ter deixado ela subir. Comi um lanche que mal senti. Tentei deitar um pouco na cabine, não consegui. A chuva diminuiu, mas o ar seguiu pesado dentro do caminhão, como se alguém tivesse esquecido uma janela aberta num cômodo escuro e a noite tivesse entrado inteira. Voltei para a pista, a serra me engoliu de novo. As primeiras coisas foram pequenas: um arranhão seco no teto do baú, como uma unha raspando ferro, um chiado miúdo no rádio que ia e vinha como respiração, um cheiro de fio queimado, rápido, do tipo que assusta porque fica sem motivo. Eu me peguei olhando o retrovisor a cada minuto, esperando ver luz de farol, um carro atrás, qualquer coisa viva, para quebrar aquela sensação de estar sendo seguido por nada. Só que não vinha ninguém, nenhuma moto. É sono, eu disse pro volante, forçando a mão nele até estalar os dedos. É a história daquela mulher batendo. Falei comigo mesmo, que nem doido. Abri a janela um pouco, o ar cortou meu rosto. Molhou os cílios. Melhorou? Não. A estática do rádio engordou. Entre o chiado, jurava ouvir vozes muito longe. Um chamado esticado, como se alguém gritasse dentro de água. Chega, eu disse pro nada. Meti a mão no painel. Na mesma hora, uma pancada seca veio lá de cima. O teto do baú, outra e outra, como se alguém correndo por cima do meu caminhão, de uma ponta à outra, com unhas grandes arranhando a lataria. O pé pesou no acelerador, o motor respondeu rouco. O velocímetro subiu, a chuva voltou com força. Não olha, Nilvaldo, não olha, eu pensei. Olhei. No espelho central, por um segundo que me gelou a coluna, vi uma mão pálida escorregando pelo vidro traseiro da cabine, dedos alongados, unhas escuras, arrastando. Piscando, desapareceu. O rádio morreu e no lugar teve uma risada. Não de homens no boteco, não de criança. Uma risada que não tinha idade, que me lembrou água correndo por cano velho. Eu apertei a buzina, que saiu rouca, idiota. A estrada na frente tremeu numa poça funda e levantou o spray. Foi quando ela apareceu, no meio da pista. Parei de pensar, só vi uma figura magra envolta numa lona encardida, daqueles plásticos de cobrir carga. A lona cobria a cabeça e caía até os pés, um saco pendurado no peito, vazio, batendo de leve, braços abertos, parada, serena, como se me esperasse. Não correu, não gritou, não levantou mão. Eu freiei e senti a carreta empurrar, aquele balanço mortal que separa quem sabe dirigir de quem reza. Virei o volante para o acostamento no instituto de quem já desviou de cavalo, de árvore, de pedaço de caminhão. O peso veio todo para a esquerda, as rodas berraram, a gravidade me puxou para o nada. O mundo virou ferro, vidro e poeira molhada. Eu senti a cabeça bater no volante e o corpo afundar num lugar que não existe.
Antes de apagar, eu vi de novo. Pela fenda do capuz da lona, nada. Onde deveria haver um rosto, era só escuro, e a figura passou deslizando devagar, como se nem tocasse o chão. Depois sumiu, como quem corre, como quem é comido pela própria noite. Acordei com um cheiro de desinfetante, luz branca, dor em lugares que não sabia que tinham nome. Um cara de terno amassado sentado do meu lado da cama com uma pastinha na mão. Quando viu que eu acordei, puxou um suspiro cansado, tipo quem já deu o mesmo recado 1 milhão de vezes. Nilvaldo Souza, sou o delegado da transportadora. Aconteceu, né? Sinto muito, e não é o primeiro. Tentei falar, saiu um gemido. Ele olhou para a lâmpada piscando no teto, como se tivesse vergonha de mim. Nos últimos anos, a gente teve 7. 8 casos muito parecidos nessa região. Sempre à noite, sempre com chuva, uma mulher pedindo carona ou só aparecendo na pista. Depois, capotamento, carreta virada, carga no barranco, a polícia nota como imprudência, sono, excesso de velocidade. Eu não posso escrever outra coisa no papel, mas os relatos que a gente escuta. Ele mordeu o lábio. É a mesma pessoa, Nilvaldo, ou é a mesma coisa? Quem? Eu forcei a garganta seca. Ninguém sabe. Já chamaram de bruxa, de alma penada, de romeira. Teve quem jurou ver um terço na mão dela, uma bolsa de pano no peito. Teve quem ouviu ela dizer: vou com você. Teve quem sentiu cheiro de coisa morta. O fato é que, mesmo com a orientação de não parar, o povo para. Por pena, por medo, por querer alguém na boleia. Por meia hora e dá no que dá. Ele pôs um envelope em cima da mesinha. Aqui tem o acerto e um conselho de verdade. Não volta para Regis de madrugada, nem a trabalho, nem por teimosia. Não era conselho, era sentença. Quando ele saiu, a chuva tinha recomeçado, fina, batendo na janela do quarto. E foi no reflexo do vidro que eu vi, atrás de mim, de pé silenciosa, a silhueta dela, a lona pingando dentro do hospital como se a água batesse do teto. Eu pisquei, sumiu, anestesia. Pensei, cabeça batida. O médico mais tarde falou em sorte, fraturas, mas nada que não se chama tempo. A transportadora voltou só para eu assinar o papel. Leva como segunda chance, disse o engravatado. Saí do hospital com o sol me furando os olhos como agulha. Eu me senti um intruso no meu próprio mundo. Eu achei que tinha ficado nela, mas foi ela que ficou em mim. As coisas começaram pequenas, do lado de fora. Cachorro de rua rosnando para mim e saindo de mansinho com o rabo entre as pernas. Semáforo que apaga quando eu passo embaixo. Poça de água suja no meu batente de manhã mesmo sem ter chovido. Depois, nos sonhos. Sempre a mesma estrada, o mesmo trecho, a mesma chuva. Às vezes eu tô na boleia. Às vezes sou eu quem levanta o braço na beira da pista. Às vezes eu sou os dois, me vejo no volante com o olho vazio, sorrindo um sorriso que não é meu. Acordo com vômito na garganta, sabor de metal e barro. Bebo água, volto a dormir, ela tá me esperando. Sabe quando você faz uma coisa e não lembra o porquê? Comecei a achar barro fresco nas botas sem ter saído de casa. Um dia, quando me dei conta, eu tava no acostamento de uma rodovia perto da cidade. De madrugada, vento gelado, o asfalto brilhando. Não me lembrava de pegar a chave, não lembrava de dirigir até ali, mas tinha uma bolsa de lona na minha mão, igual àquela do peito dela, vazia, pendendo, pedindo peso. Eu larguei no banco e corri de volta para dentro de mim. Demorei a achar o caminho. Tentei lutar com o invisível do jeito que o homem aprende, razão. Pesquisei em fórum de caminhoneiro, post antigo, recorte de jornal, gente falando de a romeira da BR, mulher que pede carona e some, e depois o caminhão vira. A polícia diz que é lenda, mas os comentários embaixo contam igualzinho. Sempre a faixa molhada, sempre a madrugada, sempre o voo aonde você for. A pergunta era uma só: por que eu? Por que comigo? Uma noite, uma velha vizinha, Dona Dalva, me pegou sentado na calçada, cigarro apagado só para ocupar a mão. Ela veio devagar,
como quem já viu coisas demais. Essa cara é de quem trouxe gente da estrada, ela disse como se falava do tempo. Trouxe nada, dona. Eu ajudei, só ajudei. Ajuda tem preço, filho. Tem alma que só precisa de água e palavra. E tem alma que não largou o caminho. Ela apontou pro meu peito, essa aí grudou. Vai pedir que você devolva, e se você não devolver, ela te puxa. Devolver o quê? O trajeto, o último pedaço ou alguém no lugar? Fiquei rindo de nervoso, mas à noite, quando o sono me derrubou como um martelo, sonhei com ela sentada no banco da carona, pingando, segurando um terço embolado nos dedos e olhando para frente, paciente, como se tivesse todo o tempo do mundo. Acordei com a certeza idiota de que precisava voltar no mesmo lugar e fazer a mesma pergunta. Tá indo pra onde, moça? Não por bondade, por medo. Eu resistia uns dias, acordava suando, o lençol enrolado na perna, sentindo aquele cheiro de barro velho, até que não deu. A gente chama de vontade, mas é desespero fantasiado. Fui. Meus pés me levaram sem mapa, a cidade ficou para trás. Os prédios deram lugar para a mata escura, e a serra se levantou no horizonte como uma boca aberta. Eu dirigi como se tivesse alguém do meu lado dizendo qual faixa pegar. No rádio, nada, nem estática, só o silêncio do tipo que dá peso nos ombros. Quando a chuva começou, eu já estava no trecho maldito. A noite grudava no vidro como plástico filme. A curva veio, o viaduto veio, o acostamento veio e ela também. Parada, o braço mole, erguido, a lona no corpo, o saco vazio pendurado no peito. Tá indo pra onde? Perguntei e minha voz não era minha. Aonde você for, ela respondeu. A boca não mexeu. A voz veio de outro lugar, de trás, do teto, da água. Abri a porta, ela subiu. O cheiro de podridão cortou o ar como uma faca sem fio. Engoli seco. Comecei a descer a serra. A chuva engrossou. O limpador chorou no vidro. Ela não olhava para mim. Tava olhando para frente. Focada, eu percebi que tremia. Não de frio. A gente sabe quando o medo passa da pele e entra na parte que manda na gente. O que você quer? Eu disse sem esperar resposta. Chegar, ela disse. Sempre eu fico no meio. No meio de onde? Ela não respondeu. Mas eu entendi. Tem morte que não prende a pessoa num trecho, num minuto, num gesto. A romária dela era essa, repetir o meio, repetir o braço erguido, repetir o quase, até alguém levar ela até o fim, ou cair junto. Foi quando notei a bolsa de lona no colo dela. Balançava com o movimentar da estrada vazia, pedindo peso. Quis perguntar o que guardava, não precisei. Uma poça maior me fez reduzir e a lona do rosto dela mexeu o suficiente para eu enxergar o que nunca devia. Não havia rosto, havia um buraco, um vento, um escuro que parecia puxar os olhos da gente lá para dentro. Era como olhar um túnel sem fim, com a sensação física de cair mesmo sentado. Eu apertei o volante até doer. Pensei no que Dona Dalva falou, devolver o trajeto ou alguém no lugar. Eu não tinha outra alma para dar, só a minha, mas eu podia dar a estrada. Eu te levo, eu disse, seja para onde for, eu te levo. A risada veio de novo, baixinha, daquela que parece água batendo em telha. A rádio acordou sozinha, com um ranger de estática, e a voz de padre estourou no meio de um sermão velho, falando de promessa paga com o corpo. A estrada fez uma curva. Um caminhão subia no sentido contrário. A luz alta no meu rosto por um instante. No clarão, a lona bateu e por um segundo o escuro do rosto dela ficou negro demais, como se dois buracos se abrissem dentro dele. Os olhos, não, fome. Falta pouco, ela disse. Eu não sabia para onde, mas sabia que se eu parasse, se eu hesitasse, ela me jogava pro barranco e repetia tudo com o próximo. Engoli o medo como quem engole um caco de vidro.
Guia firme, 1, 2, 3 curvas. Vi a placa de uma estrada de terra que eu nunca tinha visto antes. Letra comida de ferrugem. Senti a mão dela tocar o meu braço. Era gelada e pesada ao mesmo tempo, como uma água de poço. Eu virei, a carreta gemeu, entramos na estradinha, lama batendo no paralama. Mato fechado dos dois lados. A chuva, que na Regis parecia barulho, ali ficou muda, como se estivesse respeitando. No fim da linha, o quê? Uma capela, uma ponte, uma vala. Tinha um arco de concreto velho, sem nome. Só uma data gasta e o barulho de água correndo embaixo. Um lugar de passagem, um lugar de meio. Eu parei a carreta num jeito que nunca recomendo a ninguém. Desliguei o motor. A escuridão veio inteira, sem frestas. O cheiro de rio subiu, a lona dela parou de pingar. A bolsa no peito ficou imóvel, o silêncio doeu no ouvido. Aqui, ela disse. Eu desci devagar, sentindo o barro agarrar a bota. Abri o carona, ela não desceu. O corpo não se mexeu, só a lona tremendo leve. Feito respiração. Eu estendi a mão, idiotice que a gente faz tentando ser humano. A ponta dos meus dedos encostou no pano, e foi como tocar um vazio frio que puxa, que chama pelo meu nome do jeito que minha mãe chamava quando eu era criança. Senti um vem sem palavra. Nessa hora eu entendi que levar podia significar ir junto, de um jeito que nenhum padre explica. Eu trouxe você, falei, mas eu não vou. A coisa riu, não com a boca, com a água. A bolsa de lona bateu contra o peito dela, vazio contra vazio. Ela inclinou a cabeça encapuzada como quem considera uma proposta. Eu dei um passo para trás, outro. Escorreguei na lama, bati o ombro na lataria e foi o barulho do meu corpo no ferro que me acordou do transe. Entrei na cabine, quase caindo. Virei a chave com a mão tremendo. O motor pegou de primeira como se entendesse que era vida ou nada. Botei primeira, segunda, terceira, a figura ficou no retrovisor, parada, pequena, mas rindo. Eu não tinha rosto para ver, mas eu sabia. A estradinha acabou de novo na Regis como se nunca tivesse existido. Eu dirigi até amanhecer com os dentes batendo sem frio. Quando o sol veio, eu encostei num posto grande, lavei o rosto, olhei para mim no espelho do banheiro, olheira funda, pele cinza, um corte no queixo que eu não lembrava de ter feito. Um homem me olhou de volta com os olhos um pouco mais escuros. Não muito, só o suficiente para eu desviar. A partir dali, parei de dirigir à noite, mudei a rota, disse não para frete bom. Em casa, fiz promessa. Doei cestas, vela, água em copo pro lado de fora. Dona Dalva viu e balançou a cabeça. Ela não quer vela, quer fim. Fim. Essa palavra ficou me rondando como mosca. Eu fingi que não entendi. Eu tentei viver. Mas a estrada tem uma memória que a cidade não conhece. Toda vez que chovia e eu ouvia 3 batidas secas em algum lugar da casa, cano, janela, armário. Minha espinha fechava. Às vezes eu acordava no sofá com TV muda e a sensação que tinha conversado com alguém a noite inteira, sem lembrar uma frase. A poça de água suja seguia aparecendo no batente, e sempre tinha uma marca funda no meio, como se algo tivesse pousado ali, leve e pesado ao mesmo tempo. Eu tô escrevendo isso num caderno velho que encontrei na boleia, que vendi. Não sei por que ele voltou para as minhas mãos, e enquanto escrevo, a chuva começou de novo. 3 toques de goteira na pia da cozinha, um cachorro latiu no final da rua e calou. A luz piscou 2 vezes e eu respirei fundo do jeito que a gente respira quando o médico diz, vai doer. Tem gente que acha que assombração é coisa que a gente corre. Pra mim é caminho, caminho que insiste. Eu levei ela até o arco, até o meio, não tive coragem de dar mais. Talvez por isso ela ainda venha. Talvez eu tenha que terminar o trajeto um dia, do jeito certo ou do jeito errado. E talvez seja por isso que às vezes, de madrugada, sem lembrar de ter saído, eu apareço na beira da estrada com as botas sujas e a bolsa de lona na mão, esperando alguém reduzir, baixar o vidro e me perguntar, tá indo pra onde? Eu gostaria de dizer que vou resistir para sempre, que vou trancar a porta, queimar o caderno e ignorar a chuva. Mas hoje, enquanto a água bate no telhado e o cheiro de barro sobe pelos cantos do quarto,
Eu sinto que a estrada aprendeu meu nome, e se você estiver dirigindo pela Regis, numa madrugada como essa, e vir um homem em pé, no acostamento molhado, braço erguido num gesto mole, não encosta, não abaixa o vidro, não pergunta nada. Passa, mesmo que a culpa morda forte. Mesmo que a solidão aperte o peito, passa. Porque a Romária da BR não é dela apenas. É de quem carrega, e quando a gente chama pelo silêncio da estrada, sempre vem alguém responder. Nem sempre é a gente.